Declaro aberta a 41ª reunião ordinária. Convido o vereador Marco de Bria para que faça a leitura. Ata da reunião ordinária, primeira sessão legislativa, consta do ofício 1017, Chico, memorando executivo. Cláudio Moraes, Marília Raiz, seis votaram. Discutindo a matéria, vereador Marília Raiz, tomou. Carlos Guilherme, Chico. Aprovado, senhor prefeito Recife. As comunidades informadas do vereador. Aplauso. Da reunião, aprovado. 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 Lida a ata, seu presidente.